Fala galera, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, adivinha onde vou descer? Santos, do canal Raízes da Minha Terra. E o Pastor trabalha, motorista aqui. E aí, beleza? Bom dia. Funcionário do Tijolão, né, Pastor? Opa, tamo junto aí. Hoje, domingão, fazendo uma estrinha, trabalhando? Com certeza. Isso aí. É. Vou mostrar aqui, pessoal. Deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui é do Caído, né? O senhor trabalha no tijolão, material para construção aqui que vai curar. Marcos, família. Acho que é Santos. É família Santos, né? O tijolão, né? Família Santos. Família Santos, o Marcos, o Carlos e o outro. E o Dema. São três irmãos, né? Três irmãos. Três sócios aí nas lojas Tijolão. Hoje o Tijolão conta com três lojas, né? Três lojas. Medianópolis. Ibaiporã e Lunardelli. Isso. Legal. Aí eu falei pro pastor aqui, tava pegando a terra ali, eu tava ali na mercearia, no Mercado Santos. Mercearia Santos ali. Aí falei pra ele pegar uma caroninha com ele, aproveitar fazer um videozinho aí rápido. Vamos retornar. Patinando bastante. Tá bem barrento, tá grudando, né, pastor? Tá. Aqui dá trabalho pra descarregar. Olha, tá bem grudado mesmo na caçamba, né? Choveu bastante essa noite, esses dias. E vai ter que ir lá ver também. Descer lá com ele. Tá bem, saiu? Não? Ixi, tá bem. Deixa eu fechar a porta lá. Era pra mim ter fechado a porta, galera. Olha o caminhão. Tá chegando o mala lá. Não sai, cara. Faz tudo. Tem que rapar. Vamos ver se o outro descarrega melhor. Funcionário de tijolão aqui. Dá um joinha lá, Fé, pra nós. Aí, garoto. Tá grudando muito, né? A tua veio mais solta. O pastor tá olhando. Deu, pastor? Chegou mais um.
Tijolão em peso hoje aqui, né, né, pastor? Ô, cowboy! Toda aí nesse lugar aí de trás. Lugar tão bonito, né? Lembro quando foi feita essa solta aqui ainda. Construtora Malaquias. Hoje mudou tudo, né, cara? Mudou. Aqui era o estradão que eles falaram, estradão de terra. Catava pedra aqui pra atacar no estilingue. Quando era moleque. Nós vinha à noite, aqui morava seu Zé da Dona Graça, era um taxista. Nós vinha aqui nessa casa aqui assistir televisão de noite. Você acredita nisso? Quantos anos? Essa casa ficou bonita, hein, pastor? Foi o tijolão que construiu, né? Foi. Galera, gostou do vídeo? Senta o dedo no like, se inscreva no canal, venha fazer parte dessa família que só cresce dia após dia. Abraço, galera. Dá um joinha lá. Valeu, galera. Pastor. Tamo junto. Isso bom aí, domingo pastor. A todos. Isso aí, pastor. Valeu, galera. Até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir.